Ei, você aí? Sua mãe tirou seu PC da tomada e ele explodiu? Seu irmão derrubou refrigerante no seu teclado e no seu mouse e agora tá tudo horrível? Se você tá precisando de um computador, algum acessório ou algum periférico novo, então dá uma passada lá na Shop Info, agora é a loja que patrocina o canal, tá aí na descrição o link. E se você tiver um pouco sem dinheiro e quiser desconto, é só você usar meu cupom ISABARRE, tudo com letra maiúscula, que você vai ter desconto em qualquer produto da loja. Então, é isso aí, vamos pro vídeo! E aí, clã, beleza? Eu sou a Isa. E hoje eu tô trazendo pra vocês um vídeo com um novo campeão que vai sair, que é o Caim, beleza? Bom, antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra vocês, se você não for inscrito, pra vocês se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, porque agora eu tô fazendo live, beleza? É quase todo dia aqui pelo YouTube, então ativa o sininho pra você receber a notificação da live e também dos vídeos, tá? Já deixa o like aí no vídeo, porque eu tenho certeza que você vai gostar muito e vai te ajudar bastante, beleza? Então, vamos pro vídeo! Bom, pessoal, eu peguei esse vídeo que vai estar passando aí pra vocês e que eu vou estar explicando no canal do Vandiril. Acho que vocês conhecem, caso não conheça, eu vou deixar o link aí na descrição, tá? Porque é mérito pra ele, porque eu peguei dele. Porque eu não tenho uma conta no PBE, tá bom? Então eu não sei se é um bug ou se vai fazer parte dessas duas skills dele, porque eu vou mostrar a ult e o E, tá bom? Eu não sei se vai fazer parte das skills dele ou se é um bug, tá? Mas se for, talvez eles consertem, porque ainda tá no PBE, beleza? Então, vamos lá, eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Bom, gente, com o R, né, com a ult do Caim, ele invade um campeão inimigo. Então ele entra dentro do campeão inimigo e ele tá seguindo, tipo, tudo. Eu não sei se é a intenção da ult dele seguir tudo. Talvez seja, ou talvez seja um bug, não sei, deixa nos comentários o que você acha. Mas, como vocês estão vendo aí, ele tá seguindo o teleporte, ele tá seguindo quando o campeão voltar pra base, ele tá seguindo, tipo, tudo. Sei lá, onde o campeão for, ele vai junto, porque ele tá, tipo, definitivamente dentro do campeão. Deixa aí nos comentários se você acha que é um bug ou, sei lá, se faz parte da skill dele. Não sei, talvez faça parte da skill dele. Mas, né, nunca se sabe. Então, agora vamos falar um pouquinho sobre o E dele. Bom, gente, o E dele, todo mundo sabe ou não sabe, mas eu vou falar agora o que é. Então, o E dele é uma skill que ele pode andar dentro da parede. Ele não é um Talon, ele não pula a parede, ele anda dentro da parede. Tem uma parede assim e ele passa andando nela, tipo, super de boa. Tipo um fantasma, sabe? Bom, mas Isa, o que que tá acontecendo que é estranho nessa skill? O que tá acontecendo é que ele pode andar fora do mapa. Vai estar mostrando aí pra vocês, sabe aquela partezinha do mapa que você consegue clicar, mas você não consegue ir? Então, ele tá andando pra aquela parte do mapa. A skill dele você ativa, ela tem um tempo e ela acaba. Então, você ativa essa skill, você consegue andar fora do mapa, mas quando ela acaba, você é jogado pra dentro do mapa novamente, como tá passando aí no vídeo. Eu não sei se é um bug, tá? Ou se também faz parte da skill dele. Mas, deixem nos comentários o que vocês acham. Eu, na minha opinião, acho que essas duas coisas, tanto no R quanto no E, vão fazer parte das skills dele. E uma coisa que me perguntaram esses dias, tá? Se ele estiver andando dentro da parede e o E dele acabar, aí ele sai da parede, ele é jogado pra fora. Mesma coisa que tá acontecendo quando ele sai fora do mapa. Quando o E dele acaba, ele volta pra dentro do mapa, beleza? Bom, gente, queria pedir pra vocês deixar perguntas aí embaixo, pra quando ele sair eu fazer um testando jogadas, beleza? Então, dá uma lida lá no que o campeão vai ser, na história dele, nas habilidades dele. Vê se você consegue pensar em algum bug, alguma coisa que possa acontecer. E deixa aí nos comentários pra mim, pra quando ele sair a gente fazer um testando jogadas bem legal. E vocês me ajudarem a ver alguma jogada que eu possa fazer com ele, beleza? Que eu vou estar ali nos comentários, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau!